Vou te falar alguma coisa que aconteceu, não sei nem se pode contar, mas vai passar, eu acho que depois. acho né? que vai. E eu acho que ela não vai assistir. Eu fui na Maíra Card fazer a decoração é. do aniversário da festa dela. Ai, ah, é segunda Da Sofia! Ah. Eu que fiz a festa da Sofia. É, mesmo? Não é. Sabia. Ano passado foi eu que fiz, e eu acho que esse ano sou eu que vou fazer, né? É. Não sei. Alô, Maíra. Mas o aniversário dela é segunda. Hum. E na terça-feira, a assessora entrou em contato comigo. A, se... a mi... não, não é a assessora. A assessora dela entrou em contato com uma pessoa que meio que. Corre atrás de quem partes, trabalha e isso uhum. e falou: Drica, a Maíra está precisando de um cenário de festa. E me passou um briefing da festa. Hum. O briefing da festa é: a Sofia vai chegar num cenário, eu quero muito balão. Eu tenho um áudio da Maíra falando: hum. eu tenho muito balão e quero que a Sofia chegue com um número 9, ela vai fazer 39, só que ela quer aparecer com 30 e a Sofia vai Troca. brigar com o balão e trocar. Eu fiz Ok. Só Até isso, não precisa de doce, não precisa de. Não, só um cenário. E me mandou uma referência porque ela também queria trazer aquela, aquele filme de repente 30. legal. Hum, né? Mandou bom. fazer o vestido. Essa que filmagem legal. dela vai sair segunda-feira. Eu não vi ainda. a é. vida assim, ok, só que era pro outro dia. Não, ah, tá minto, fácil. Minto, minto. Era pro mesmo dia. Ah, sim, sim. Ela me Facilitou chamou. Ela agora. me chamou terça-feira, às 15 horas, e ela ia filmar 9 horas da manhã. Então eu tinha que montar terça-feira à noite. A ah, ela comprou os balões. Eu fiz assim: que balões que ela comprou? Mas com tem medida, é, tem então, cor. ela fez assim: Puts. comprei vários balões de Puts. vários tamanhos. Putz! Vocês entenderam, ah, né? Eu não Aí eu fiz assim, ok. Aí me mandou uma referência, eu fiz, não vou montar isso. Que eu montar um negócio desse, simplesmente, se postar e me marcar, o perfil é. que nem marque. Entendeu? Não, é seu nome também. Eu né? fiz: não, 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 não. Aí eu comecei a falar: não, pelo amor de Deus, vou pedir para o pessoal que trabalha com acrílico, que ela queria uma escrita de repente. Eu Nossa, levo... isso demora, gente. Acrílico. Mas LED, eu morri né? em três horas para fazer, entendeu? Aí eu fiz assim: ai meu Deus do céu, fui lá, fiz o acrílico de repente. Montei. Se e o você balão me você pergunta... fez o quê? Você foi atrás do não, Você comprou cheguei... outro ou você não, teve que usar o dela? Não dava tempo. Aí quando chegou lá, só tinha balão de cinco e nove polegadas. 5 e 9, eu tava imaginando uma decoração Pinterest. Tipo Sim. numa decoração Uns Pinterest. Balão, balão, nossa, assim. é? você, você usa quantos tamanhos de balão, assim? Uns né? quatro tamanhos. 16, 11, 9, cinco. bubble. Só que tinha dois. E aí, eu levei um designer de balões pra fazer a parte de balão. Só que. que quis te matar, lá, eu... né? Minha Adriana, assim, minha filha, meu filho. E ela não é uma pessoa problemática em relação a isso de chata. Não. Sim. Só que o briefing que tinha me passado não era exatamente o que ela queria. Ela queria uma festa completa. E um eu só, doce, levado, um eu só tinha levado o balão. Eu só tinha levado a estrutura de fundo. Então eu tava me achando, tipo, consegui. E não ia ficar do jeito que ela tinha me apresentado, ia ficar muito mais bonito. Mandei pra moça e falei assim: nossa, ficou lindo, ficou Pinterest. Eu falei assim, não ficou Pinterest, mas também não ficou igual iria ficar se <laughs> fosse fazer. Aí a assessora dela, 10 horas da noite, eu na casa dela, viu? Aí ela fez assim, então. E os doces? Ah! E as flores? Ah! Oi? Me Aí ficou eu e minha filha assim, oi? Eu falei assim, não, o briefing que me da decoração não era isso. Ela, não, mas ela quer tudo. Ah, tá fácil. Ah, não, mas foi mais ou menos isso. Ela fez assim: ah, mas amanhã, nove, até 9 horas da manhã você consegue tudo, né? Ai, fude! Não, você já parou na cozinha dela e começou <risos> a, <risos> <risos> a cozinhar, <risos> <risos> brigadeiro. Não, ela mas, não come. Eu quero falar, você não achou leite condensado lá. Ela não come! Aí é quando é ela fingindo. falou assim, os doces, eu falei assim, mas ela não come doce. Aí falou assim, mas pode ser falso. Aí eu falei assim: oi? Não. aí eu tava morrendo de dor, eu passei a semana com um problema na coluna aí eu virei pra, pra a pessoa que tava esquematizando, eu falei assim, ela quer o um negócio completo, aí ela falou assim não acredito, Adriana eu falei assim, é, e ela não ficou séria, ficou assim ela achou bonito, mas ela queria mais coisa e eu não tenho como fazer não, ela é tu vem amanhã de manhã aqui e mete os complementos, vai arranjar aí doce, deco, doce, fake. fake flor, a gente tem que ter esse preparo psicológico, Sim. eu não saí feliz mas não foi um erro meu, porque Sim. foi me passado um briefing. Diferente. Só que você tem que ter esse preparo. Eu ah, mas queria... como que você ia saber? Mas uma pessoa é. que não come mas doce, assim. que tem que ter doce, bolo, se, se você, talvez, né, tivesse recebido o briefing certo, você ia preparar um doce de whey, que é o que ela claro, come, zero né? Zero o açúcar, fitness, fazer uma coisa personalizada. Porque a festa da Sofia foi toda de doce é, saudável.